Nos no aha si test resing pa wa ki variante ta kanando akinang pa sobra nos no aha ya echt un broto ultimo oranas ten un broto nos por tuman bastante muestra pa wa qual variante nos ten si nos no ten yung meldingen nos no por hasi resing nos aha un broto na kas de cuido na DFM anton nos amandas un par di sample muestra dinang pa Holanda, pa nawak, kwal variante ita, pero kiko nos porbisa ku aparentemente hindi no abing hopi malo DJ, antong aparentemente tambe ita pega hopi lihe. Pero e parte bon ta ku hindi no tabira hopi malo DJ, kemen ita mild. Sin embargo, toca ter uma preocupação um pensar aqui internacionalmente, lá nos bici assim, de com euro. Para sombra, isso pega o pilha? Sim, isso pega o pilha. Então, também vou ter que realizar a word por viajar livremente. Por estar com e não está pega mais com isso que nós estava tendo antes, pero para o motivo que a gente move o pilha, isso pega mais fácil. Que men é facto que isso pega o pilha também por estar para sobre nós. Não tem de hopi restrição, pero já eta pega hopi lhe. Quilo é não se é na lomester ácido de um caso assim aqui. Tem um par de coisas que eu tenho que pensar de bje. Grip, tem outro malência que também por pega hopi lhe, ding é parte pro meio de aia, parte fim de aia. Então, vez em quando, gente que tá echt vulnerável, também por morrer de grip, ya. COVID nel senso è non ta hopi differente di grip. Tambe eta pega hopi fácil, tem bia eta pega mas, tem bia eta pega menos, e tambe hindi ku ta vulnerabel por bira hopi malo asana por muri di je. E variante di COVID akinang eta hopi suave, nu hindi ta hanya ma ta bira hopi malo, pero bo nunca sa. Pesei, pro me, ora bo ta pensa ku bo ten un grip, of bo ta pensa e grip ta un COVID, soru ko bo no ta contagia otro hindi. Isso lá bom mês, então lá a gente sabe, ok, queda leu de mim rato, passou a mim tem algo. De dois, é um que está vulnerável, parte fim de ano, nós também temos, mesmo com a maneira gripe, nós também temos uma COVID-vaccinação, e sem nada, nós estamos avisando bem para proteger o mês. Minha porra sabe que beleid não tem, pero me por imaginar, se botar um doctor de casa, então botar aí a gente vulnerável dentro da clínica, por decidir, ei, wak, me tem que cuidar, é um que está bem cerca a mim. Pero se está na tour clínica, está na mesma decisão que eu não quero fazer. Para sobre, já, é possibilidade que botar aí é um vulnerável cerca doctor ou cerca hospital, já, é não está bem, ora não está vulnerável. Mas a gente que tem dialisa, ou a gente que tem... suco hopi malu, ya, te sunan kuta bay doctor di kas. Okay, pa no sene nan comprende bon, no ti motivo di preocupasyon pa lo ki ta trata e variante aki. Correcto. Ni mundial, ni aki nan ting awara ki indikasyon ku e variante aki ta pio ku esun kuno staba ting antes. Eta hopi suave, antong ya. Pero ainda, nos ten ko realisa ku manera grip tambe, mun no sa papi, pero ting bia, hindi kuta hopi vulnerabel, da faz esse de grip também. Começa um coisa, que me pensei, ora eu tenho sintoma, cuida bom mês, então queda leu de outro gente, larga e coi bai, então bota bai na sociedade a trove. Doctor, não está bem, toque, larga não se me, toque um grip, não vai especificamente para COVID, mas eu me sabe também que eu tenho pena com grip, que não é como ainda eu tenho que tratar um grip? Ok, não está salubridade pública, não está em tratamento de gente, ya, pero mi por visa en general si vos ten grip o vos ten COVID, cuta meta una manera de grip, toma cos sintomático, vos por ten quentura, toma algo por quentura, vos por ten nanisi será, toma algo para nanisi será, vos ten tosamiento, toma algo por sei. Un cos mi que visa si vos tami ripara teniendo grip, esta bira malo, esta bira cortico de rosea, tú le cosas que porta indica que esta es esta serio, si esta grip, si esta COVID, toma contacto con el doctor de casa. Pero si nos de mayoría, gran mayoría, no está serio, va por ayuda a un mes, entonces va a sosegar.
En met die dan dat je anteriormente over COVID, dan is necessary om weer bij back in of hoe is dat party dan? Agora que seguro no, então tem o tempo de COVID nos assinha hopi, não tem nenhuma indicação agora aqui que nós também tem a direção aí, então nós estamos um pouco mais voorzichtig, um pouco mais cautelosa que nós estamos fazendo.